Então, é um jogo mais explorativo. Ele está buscando mais lucro em cada situação. Ao mesmo tempo, tem a teoria otimizada de jogo, tem o fator inexplorável. E aí, Marcelo, me responde, pelo amor de Deus, qual é a melhor? Como medir isso? Como calcular isso? Semana que vem, no próximo vídeo. Fala, caras. Marcelão por aqui, continuando o vídeo da semana passada. Chegamos no nosso terceiro vídeo da série de 9 vídeos de conceitos de poker, que você pode acompanhar gratuitamente aqui no nosso canal do YouTube. Se inscreve no canal para você receber as novidades, né? Para saber quando os vídeos vão sair e você acompanhar essa série completa. Continuando então o vídeo da semana passada, que foi um vídeo onde eu falei sobre a parte de ataque, uma ideia de uma mão onde a gente estaria atacando e alguns conceitos de estratégias de lucratividade no poker, onde a gente falou de algumas delas, não de todas, e também falamos de alguns conceitos quando a gente está apostando. São coisas que a gente deveria pensar na hora que está jogando uma mão de poker, de uma maneira, de um conceito mais simples, mais raso, um pensamento mais de nível 1, né? Para quem está começando, e um segundo nível de pensamento, né? Uma parte utilizando mais a teoria aplicada do jogo. Hoje a gente vai falar sobre um exemplo de mão onde a gente estaria defendendo, um resumo de todos esses conceitos do vídeo e uma conclusão aí com algumas dicas para ajudar você. Lógico que a gente vai te dar algumas dicas para você montar um bom planejamento e saber para que lado que você deve ir quando a gente fala em estratégia de lucratividade, tá, caras? Esse foi a imagem que a gente viu na semana passada, onde a gente falou sobre GTO, estratégia inexplorável e mais EV. Lembrando que o GTO já parte de uma estratégia inexplorável e o conceito de mais EV busca o máximo de lucratividade no movimento. Afinal, quais dessas estratégias eu devo adotar? Como medir, como calcular e qual é a melhor, né? A gente, para responder isso, vai dar mais um exemplo agora de defesa para mostrar para vocês como é difícil chegar num conceito final, tá? Mas a gente vai tentar dar o nosso melhor. Vamos lá. A gente está enfrentando um raise dessa vez do botão, abrindo de 3x e a gente está com 7 e 6 suited. Eu não vou falar de SPR, de período de torneio. É só uma questão de conceito, tá, gente? Esse vídeo é 100% conceitual. Então vamos lá. A gente tá de 7 e 6 de espadas, o flop, rei de clubs, 8 de espadas e 4 de hearts. O hero check, a gente acaba jogando de check e o vilão aposta 2/3 do pote. O que que a gente deveria fazer nessa situação? Vamos primeiro entender o que que a gente tem e o que que aconteceu. A gente não tem nenhum par na mesa, né? A gente infelizmente não tem nenhum tipo de valor, porém a gente pode encontrar um 5 e fechar uma sequência, certo? Quantos altos nós temos para encontrar o 5? 4. Ainda tem 4 cinco no baralho. Então, a gente tem 4 chances de acertar a sequência, mas as pot odds que a gente está recebendo são muito maiores do que isso. A gente está recebendo uma pot odds de 2,5 para 1. Logo, fold, né, Marcelão? Certo? Não é tão simples, né? A gente já tá enxergando que a teoria do jogo é um pouco mais complexa do que isso. Então, vamos começar a analisar esse cenário. Vamos dizer, claro, que com o topo do range, a gente vai jogar de re-raise, né? Da maneira mais simples. Eu não vou considerar ranges de semi-blefe, de papapá, não. Tô simplificando aqui para vocês entenderem o conceito que eu quero chegar. Então, considerando que com o topo a gente vai tribetar, esse seria todo o nosso range de call, digamos assim, tá? Em torno de quase 50% do baralho. É muita coisa, hein, caras? É bastante coisa mesmo. 47,96. Se juntar o topo, vai a 50% com certeza. Mas não estamos considerando nesse momento que seria o nosso range de call e foi o movimento que a gente fez.
Então, o nosso range de call seria algo muito parecido com isso, tá ok? Vamos lá. O vilão está colocando 2/3 do pote para ganhar um, a relação, né? Então ele precisa fazer com que a gente jogue fora a nossa mão pelo menos 40% das vezes para lucrar automaticamente sem precisar ver o turn com os seus bluffs, que foi aqueles conceitos que a gente mostrou no vídeo passado. Dele lucrar imediatamente em cima da gente, o número seria que a gente desligasse a mão pelo menos 40% das vezes. Então, 100 menos 40 é 60. Então, a gente precisa defender pelo menos 60% das vezes para nos prevenir de sofrer esse lucro automático. Como a gente viu ali, a gente tem um range ali que deu 47% das vezes, que é o nosso range de call. Tudo bem, tem mais 10% que a gente vai defender, né, de 3-bet, mas isso ainda não fecha os 60% que a gente precisa. Ok, vamos ver com que mãos que nesse flop que a gente encontrou, a gente que mãos que teriam algum tipo de valor para a gente continuar na mão sem precisar blefar. Digamos que para a gente encontrar valor nessa situação, já considerando os fatores de blockers, que a gente tem um 7, aquela coisa toda, a gente vai precisar continuar na mão com algum tipo de valor, com 18,96% das vezes com o nosso range. Porque aqui estão mãos selecionadas apenas dentro do nosso range de call. Então, quase 19% das vezes, quase 20% das vezes, a gente vai encontrar valor com esse range nesse flop. Então, a gente vai continuar por valor quase 20% das vezes, ok? Infelizmente, ainda não é suficiente, porque 60% de 48, que é o tamanho ali do nosso range, é 28,8%. Então, a gente está precisando do mínimo mais 10% para defender, como eu falei anteriormente, né? Está faltando mãos para a gente defender o nosso blind. Problema: a gente ainda não está contando com os blefes do vilão, fazendo com que o número de defesa da gente, que era 60, precise ser ainda maior. Só qual é o problema? Se o vilão tiver muitos blefes na mão dele, ele ainda pode acertar o flop, e tendo posição e eu jogando de check, ele pode ser betar e eu vou ter que foldar muita coisa ainda. Então, caralho. Cara, eu preciso defender o meu blind pelo menos 70% das vezes. Ou nessa situação, 33,6% do baralho. Para quê? Para nos prevenir do vilão lucrar automaticamente em cima do raise dele. Tudo bem, eu já falei antes, a gente não está colocando os stacks de cada um, não falei de implied odds e SPR, que vão sim influenciar o nosso lucro, na nossa decisão. Mas isso é um pensamento um pouco mais à frente ainda. Tem muita coisa ainda para vir no pensamento de uma mão. A gente está só querendo demonstrar os conceitos básicos da teoria do jogo. O que a gente vai fazer? Vamos pegar o nosso range de valor agora, que foi aqueles 20%. E vamos adicionar agora algumas mãos com as alto, né? As suited alto, que vai ter alguns backdoors de nuts para combater o c-bet bluff do vilão. Vamos botar todos os nossos gutshots, que são mãos que combinariam com os combos do 5, né? E a gente ainda pode blefar com alguns turns e rivers. Tem mais algumas outras mãos que a gente poderia adicionar, como 10 e 9, 9 e 7, 9 e 6, valete 9 até. Mas que eu não coloquei aí, que tem backdoor de flush draw, ou seja, se turn river nos ajudar, a gente ainda poderia continuar. Problema, cara, mesmo adicionando todas essas mãos que a gente falou, para criar algum tipo de equidade e valor da nossa mão contra o vilão nessa situação, a gente ainda não chegou nos 33,6 que a gente precisa. Tudo bem, a gente está perto, está com 31,4%. Tá faltando 2%. Mas tudo bem, a gente realmente não vai conseguir defender o número suficiente de vezes para combater o roubo desse vilão. A gente vai perder um pouco de dinheiro nessa situação, sim. Por quê? Porque até às vezes o flop vai acertar ele e defender contra a c-bet dele vai ser complicado. A gente vai ter que encontrar algum tipo de valor. Porque se a gente não tem informação do vilão, qual é o tamanho do range de bluff dele? Se tu não faz ideia, é complicado definir isso, sabe? Então, o range de valor, o range de bluff do vilão, de repente pode comprometer a nossa decisão.
Então, ao mesmo tempo, alguns flops que vierem baixos, a gente pode comprar. Opa, então a gente pode adicionar isso na nossa estratégia. Tipo, ó, Marcelo, em flops baixos, conectados, que tiverem dentro do meu range, eu posso ter alguns ranges de check raise. Eu posso ter ranges de donkey bet, tá entendendo? Por protection. Quando eu acertar, sei lá, o meu 6 como top pair ou como segundo par, eu posso proteger ele com o donkey bet. Em outras situações, eu posso ainda defender quase any two cards. Eu posso chovar praticamente any two cards. Eu posso tribetar, eu posso, sei lá, criar um range 100% de tribet. Foi uma coisa que eu ensinei agora para os meus alunos na série de multi-way pots que tá só para assinantes. Que é tu criar 100% de um range de squeeze, por exemplo. Não ter range de call. 100% tribet aqui nessa situação. Ah, por quê? Ah, por causa disso, disso e disso. Então tem muita coisa ainda pra gente ver. Vamos adiante. Resumindo, tá? Resumindo tudo pra vocês entenderem onde eu quero chegar. Pra finalizar esse range de agora, cerca de 60% dele, do range que a gente criou, tem pelo menos um par. E os outros 40% tem algum tipo de equidade na forma de backdoor, de gutshot, de draw, de algum tipo de equidade que pode nos ajudar. O nosso range que a gente criou agora, esse range aqui, ele tá forte o suficiente para jogar no turn. Para quê? Porque tu tem que pensar que, tudo bem, a gente pensou no pré-flop e flop. Ainda tem o turn. E eu não posso deixar o meu adversário lucrar automaticamente com qualquer aposta no turn. Então, por isso que eu já tenho que ir me defendendo, pensando em algumas mãos que vão ter equidade em alguns turns para mim continuar. Se eu não pensar nisso, eu continuo com qualquer duas cartas, ele se beta turn, eu desligo e eu sou explorado no turn. Eba! Eu me defendi de ser explorado no flop, mas não pensei em não ser explorado no turn. Então, eu já tenho que criar uma estratégia para não só não ser explorado no flop, mas o que, que eu vou poder continuar turn e, de repente, transformar em bluff no river? Tá entendendo? Então, seguindo adiante, nesse spot vai acontecer da gente não ter muito check raise. Por quê? Porque as mãos que a gente trincar, que tiver dois pares ou que tiver muito forte, por que que tu vai donk betar ou jogar de check raise e tirar o range de blefe do vilão, que por ele tá apostando do botão é gigante? Então, a gente mantém todo o range de blefe do vilão e ainda tá protegido nos turns que ele acertar. Então, tu tá trincado no 4, nesse flop rainbow aí, cara, puf, tu pode dar uma free card pra ele, não precisa jogar de check raise, porque senão é capaz de fazer ele foldar uma mão fraca, tu tá entendendo? A maior parte do range do vilão aqui não é um range forte. Acho que matamos a charada de mais ou menos um range e tal. Vimos que não deu para defender 100% do que a gente precisava, mas chegamos muito perto. A gente precisava defender 33% das vezes, mas estamos defendendo 31%. Tá bom, cara. Você tá entendendo? Tudo bem, a gente pode expandir esse range, pode aumentar, pode tentar criar alguns bluffs, pode tentar melhorar. Mas não é o que eu quero chegar agora. O que eu quero chegar agora é qual é o conceito, então? A gente pode agora analisar essa mesma situação olhando pela perspectiva do botão. Eu posso me colocar no lugar do botão e ver o que eu espero de defesa do Big Blind. Quantas vezes esse cara vai ter que defender o Big Blind? Quantas vezes eu vou ter ranges de bluff? Quantas vezes eu vou transformar tais tipos de flop em bluff? Né? Como é que eu me defendo de um check raise? Qual será o meu range para continuar com o c-bet? Eu só vou continuar com o c-bet com valor ou eu vou ter alguns bluffs? O que, que eu posso dar check behind? O que, que vai ter draw e eu posso transformar em semi-bluff? Para alguns turns eu continuar blefando e de repente chegar no river com o nuts. Cara, tu tá entendendo? Só aumenta. Isso só aumenta. A tua percepção da onde tu pode explorar, em que situação que tu pode explorar, utilizando uma estratégia diferente de exploração, é muito grande. Então, qual é a resposta que eu tenho para te dar? Cara, primeiro, depende da tua percepção do jogo. Segundo, leitura do cenário. Terceiro, para identificar os spots onde tu não quer ser explorado ou encontra spots para explorar os outros. O que acontece? Um cara que não entende conceitos da teoria do jogo é muito explorado.
Porque quanto mais tu entende do conceito do jogo, da teoria do jogo, mais tu tende a explorar o outro e não ser explorado. Utilizando o quê? A teoria básica da matemática do poker. Então é por isso, caras, que eu precisava fazer um vídeo assim para vocês entenderem que não existem respostas fáceis no poker, que muita gente me faz. Então vamos lá. Resumindo agora e para finalizar o vídeo de hoje, com conclusão e tudo. O que, que a gente está buscando? Reduzir ao máximo as situações onde os nossos adversários vão lucrar imediatamente contra a gente. Isso foi o que eu mais tentei bater na tecla nesses dois vídeos que a gente criou. Lembre-se, os vilões ainda podem criar ranges de bluff, otimizar os seus ranges, balancear, transformar valor, encontrar um semi-bluff, encontrar um turn mágico. Qual é a nossa busca constante? Criar primeiro uma estratégia que não vai ser explorada. Pensar em não ser explorado. Aonde? Marcelo, meu range de open não pode ser explorado, o meu bet não pode ser explorado, a minha defesa, eu tenho que defender o meu blind numa frequência aqui, porque senão eu vou estar sendo explorado. Claro, cuidado, você vai ser explorado uma vez ou outra. É comum isso, o jogo é assim. Não é porque você está tentando criar uma estratégia inexplorável que você vai ser imbatível. Inexplorável não tem nada a ver com imbatível, que você vai ganhar muito dinheiro. A teoria não funciona assim, ela é o começo. Você está entendendo? O começo da estratégia é o conceito de você não ser explorado e buscar explorar os outros. Agora, Marcelo, quais são os conceitos de exploração que existem? Era aí que eu queria chegar. Para onde eu vou, Marcelo? O que, que eu posso estudar? Caras, nos livros de poker, no Fórum 2+2, no mundo moderno, né, em conceitos dos caras da Alemanha e tal, o que eu encontro são esses cinco conceitos que eu escrevi para vocês aqui, que é o GTO, a teoria otimizada de jogo, né, Game Theory Optimal, a Optimal Exploit Strategy, que é o quê? Uma estratégia explorativa otimizada de jogo, mas que não é a teoria otimizada de jogo do GTO. O GTO, digamos, partiu da teoria de jogo explorativa otimizada. Uma teoria de jogo sub-otimizada, que ela não é perfeita, mas não significa que ela não seja boa. Significa que ela tem algumas lacunas, mas normalmente uma estratégia sub-ótima também funciona, porque depende de quem tu está enfrentando. Ao mesmo tempo, a gente tem a estratégia explorativa e de exploração, né? Então, são duas coisas diferentes. Explorar e ser explorado. Não deixar explorar e não ser explorado. Eu não tenho como falar de todas as estratégias no vídeo de hoje, mas a gente vai fazer um vídeo sobre todas essas estratégias, tá? A gente dividiu em alguns vídeos, basicamente, mais EV, GTO e exploração. São os três conceitos básicos, mas vocês vão encontrar essas outras classes de estratégias, tá? Concluindo o vídeo de hoje, então. Onde é que eu queria chegar, caras? Diferentes tamanhos de raise, em posições diferentes, com diferentes fases de torneios, com stacks diferentes, enfrentando os flops diferentes, turns randômicos, rivers impossíveis do PokerStars, com jogadores mudando de estratégia, ou às vezes sem possuir estratégia nenhuma. Tem nego que senta e não faz nem ideia do que é pot odds. Imagina unexploitable approach of the game, tu tá entendendo? Então, isso torna, sim, o jogo impossível de você tomar sempre a melhor decisão no jogo. De um conceito, ah, Marcelo, eu sou o cara mais EV, eu só tomo decisão mais EV. Um cats, não toma nada, tu nem sabe. Tá entendendo? Não tem como chegar nesse conceito. Um ser humano e nem as máquinas ainda conseguiram chegar nisso. Por quê? Porque por mais que tu jogue contra o mesmo cara na mesma posição, provavelmente já não é a mesma situação, não é o mesmo flop, não é o mesmo período de torneio, se tu joga cash, não é... Tu tá entendendo? Então nunca vai acontecer a mesma coisa. É impossível determinar sempre o melhor movimento. O que a gente pode fazer como um ser humano? Tentar conhecer a teoria do jogo,
teoria das apostas, entender pot odds, equidade, ranges, estratégias, conceitos do jogo, para te dar embasamento teórico e controlar os teus resultados, fazendo o quê? Melhorando o teu processo de decisão. Infelizmente, cara, ou você é um robô e vai virar o Google, que começa a captar todo tipo de informação para daí conseguir transformar essa informação numa coisa nova, ou então você entra nesse mundo aqui, de tentar estudar mais a teoria, de entender os conceitos, de tentar ampliar a tua percepção, tá ok? Então, para quem me liga, para quem entra no meu WhatsApp me perguntando às 3 horas da manhã quanto tempo que deveria jogar, por quantas horas, por quantos dias para ganhar R$1.000, amigo, eu vou te xingar pro resto da sua vida. Não me chama às 3 horas da manhã para me perguntar isso no WhatsApp, entende? O que eu quero dizer com isso? Quanto maior o teu conhecimento da teoria do jogo, maior as chances de você explorar as pessoas que não conhecem a teoria. Porque quanto mais teoria tu tem, mais spot tu enxerga. Quanto mais tu estuda, mais erro do jogo dos outros tu enxerga. Claro, às vezes aquele cara pode estar tentando te enganar, mas quanto mais tu aumenta o teu conhecimento da teoria do jogo, mais tu aumenta o teu leque de exploração e evita ser explorado. Então, era isso que a gente queria transmitir no vídeo de hoje. Para encerrar com as nossas dicas, né? Cada mão de pôquer é uma decisão única. É que nem quando tu vão entrevistar o Djokovic na final do tênis, do Federer. E aí, Federer, como é que foi ganhar do Djokovic? Ah, cara, a gente jogou ponto a ponto. O que isso quer dizer? Cada ponto é uma estratégia diferente, amigo. Cada mão é uma estratégia diferente, uma percepção diferente, uma situação diferente. Cada mão é única, que nem a decisão da tua vida. Por isso que se chama presente. Porque cada decisão que tu tomar hoje vai ter reflexo na tua vida, quer queira ou não. Né? Aquele lance do butterfly effect. Uma Coca-Cola que tu toma hoje tá matando uma árvore no Canadá. Sei lá como, mas tá entendendo? Então, manter a tua sinergia de pensamento de longo prazo, disciplina, bankroll management, controle de bankroll, conhecer a teoria do jogo, teoria das apostas, montar uma estratégia, controle de pote, você vai melhorar. Por quê? O segredo do jogo está na leitura de cenários, leitura de pessoas. Você não lê cenários e pessoas sem conhecer da teoria. A não ser que você seja o Einstein e queira inventar uma teoria nova. Toca a ficha, meu parça. Está entendendo? O que acontece? Quantos spots você consegue enxergar em uma única mão de poker? Tem gente que simplesmente aperta o botão de fold. Ou joga as cartas para o dealer e diz foldei. Enquanto tem outras pessoas gastando 30 minutos para foldar um 7-2 no TG. Daí tu não entende por quê. Porra, por que ele demorou 1 minuto e meio para foldar um 7-2 do TG? Porque aquele 7-2, dane-se as cartas dele. Ele tava pensando em toda a situação da mesa, os stacks, o período, a situação, quem é isso, quem é aquilo, fold equity, tal, tal, tal. Quantas vezes eu preciso vencer, quantas vezes eu preciso ganhar. Lembrem-se, quem não enxerga os spots não consegue usar eles. Simples assim. Quem não conhece a teoria de jogo não consegue deixar de ser explorado. Vai ser explorado em algum momento. O lance é tentar ser explorado ao mínimo. Tá ok? Não, claro, maximizar lucros, minimizar perdas. Lembrem-se, a gente primeiro está buscando não ser explorado por inefetividade. Depois vamos começar a explorar os outros. O que a gente tenta fazer no coaching é construir um plano de ataque para os nossos alunos e a partir do nosso plano de ataque, calculando fold equity, posição, range de valor, range de semi-bluff, range de bluff, a gente começa a criar um range de defesa para se defender contra esse cara que está nos atacando, baseado num jogo onde eu não tenho informação. Porque o poker é um jogo de pessoas e de informação. Toda vez que eu vou tendo informação, eu vou conseguindo preencher as lacunas, né? Para conseguir saber, ó, que eu preciso minimizar o meu range, maximizar o meu range, aumentar. Posso criar quase 100% de um range de squeeze. Posso tribetar aqui uma parte maior. Posso fletar mais coisas contra esse cara. Porque a informação é que vai fazer tu te moldar. Mas montar uma estratégia inicial, eu garanto que vai te levar
para o próximo level do jogo. Daí, com essa base sólida de ataque e de defesa, tu vai poder criar uma estratégia de pós-flop, né? De múltiplas streets. E daí definir, afinal, dentro da minha estratégia de jogo, o que é valor, o que é blefe, o que, que eu posso fazer com cada mão em cada situação. Se tu souber responder isso, cara, o teu jogo vai ser diferenciado. Tá ok, caras? Claro, para falar mais sobre estratégias, infelizmente não vai caber tudo no vídeo de hoje. Se você quiser saber mais coisas como essa, a gente está com uma série muito especial para assinantes e alunos, que é a série de Multiway Pots. Depois a gente vai falar sobre tribet e depois vai falar sobre posições específicas. O que fazer em cada posição, como é que as mãos mudam de jogabilidade de acordo com a posição em que a gente se encontra. Curso da Matemática do Poker, para se você quiser aprender todos esses conceitos iniciais do jogo, é realmente um divisor de águas na vida de vocês, que não conhecem os conceitos, lógico, né? E o coaching de MTT e Stingo, ou então de Cash Game, a última turma do ano está aí, para quem quiser, entre em contato conosco nesses números, tá bom, gente? Eu espero que todos vocês estejam gostando dessa série. Joinha no vídeo, se inscreve no canal. Quer falar comigo, me chama nesse número. Se me chamar às 4 da manhã, vai levar a maior mijada da sua vida. Tamo junto, caras. Um abraço e até semana que vem.